A partir de agora, vocês vão acompanhar as expressões urbanas da cidade de Taubaté. São muitos os estilos desta arte que das ruas encontrou as galerias e o mundo. Acompanhem comigo, espero que vocês gostem. Se gostar, curta, compartilhe e deixe seu like. Aqui temos uma mistura de Bensky com Romero Brito. O importante é se expressar. Alguns mais realistas. Taubaté é uma galeria a céu aberto. Os grafiteiros, além de ter muito estilo, têm um domínio muito grande da caligrafia e da cor. Alguns sofrem a ação do tempo, mas mesmo assim são lindos. Como vocês podem observar nessa sequência de grafite, que são letras que vou mostrar para vocês. É uma diversidade de formas e cores. Esse aqui, ele é bem grande. Todos os estilos de grafite você pode encontrar aqui na cidade. O Andy Styler é um deles. Você pode ver nessa fachada aqui dessa casa que o grafiteiro fez a sua marca. Uma variedade de desenhos e junto também algumas pichações. Vocês podem ver que a variedade de estilos é bem grande. Letras e desenhos. Aqui vocês podem observar o desenho Andy Styler, que é com essas letras retorcidas. Podemos dizer que o grafite é uma arte que sofre essa ação do tempo e vai se degradando, perdendo a tonalidade, as cores, mas mesmo assim ele continua bonito. E esse aqui na Avenida Monteiro Lobato, próximo ao sítio do Pica-Pau Amarelo, cartão postal da cidade de Taubaté, é um dos mais bonitos que encontrei. Ele parte mais para o realismo.